13 de julho, 2018, Miriam Arias aumentar tamanho de texto se pensa basque de a sabia dicho todo lo referente a los pax de Zag y Paty Lopes. Sim, Duda, esta informação te deixará sim aliento. Las fotos íntimas de Luiz Roberto Alves Zag y Paty Lopes de Lacerda a um tienilo de donde cortar luego de que é o famoso periodista mexicano Inácio Soares revelará a origem de esta situação em sua coluna de recorde. El Fantasma Soares revelou em sua coluna, matando por um rating, história de um hacker, narrou el como a televisora planeou todo com el fim de nos ser goleado em los programas de análises. Prensa, July 12, 2018 Inácio Soares detalhou que entre as vítimas de los recos se encontram outras 5 personas de Azteca Deportes, entre elas, la recientemente nombrada, musa del mundial, Ina Sainz, denunciou el acto através de Twitter. De acordo com Inácio Soares, uma agência esperta em ao tema que usualmente é utilizada por políticos para atacar a seus contrários, determinou que foi a empresa Hacking México la que filtra as fotos e vídeos à internet e destacou que foram contratados por TV Azteca. Para demonstrar a informação exposta em diário, o periodista revelou um vídeo em que mostra a conversação em la que se aprecia supostamente a voz de Armando Torres, CEO de Hacker México. Lo de Zag pegou muito mais forte em todos os sentidos, y capaz lo de Paty vai a ser mais forte ou humananá. Porque se está muito mais heavy, é o vídeo. Pois mal por la morra, no que se vai casar, sique. É o fantasma também assegura que não podem responsabilizar a Alberto Ciurana ou agente de El ter o lo que se e seguro isso que as pessoas encargadas de filtrar las fotos estão involucradas dentro de TV Azteca. Com informação de recorde periódico ABCY Publimetro fotos obtenidas por Publimetro.